E aí, galera, Nightwolf aí, mais uma vez com vocês, voltamos aqui com Ashland 3, vamos continuar. Hi, Fala Rangers. aqui com ela, né? Darn good to see you again. Good work. I've heard there's another group skulking around, though. So keep an eye out. You Tem too. mais um grupo? Não. Vai embora de Denver e detém um grupo de guerra dos pesca-deuses. Ah, tá. Então é só a gente sair daqui, mas a gente quer fazer aquela missão primeiro, né? É aqui, ó. No aeroporto? Bora. Assassino. Que loucura é essa aqui, mano? Spacey, man. Whoa! Welcome to our commune, Desert Rangers. We've heard so many stories about you and your famously violent Ah lá. exploits. Come in. Our home is your home. É, o que está acontecendo aqui? Bem, o que é um Serra mais amigável? I am. Thank you for noticing. I've been trying my best to be a good boy. Such a good boy. Is that cool with you? parece incrível, mas estamos também procurando por algo chamado módulo de transferência cibernética. Vamos ver o que ele fala. Then you should talk to the Machine Intelligence Tower. It's a little bit northeast of here. We don't really have a leader, but for human purposes, you could consider them our leader. The Machine Intelligence Tower is currently parsing data, but it'll call you when it's ready to talk. Until then, feel free to hang out and chat with members of the commune. We're all friends here. Muito estranho, hein, mano? Vocês confiam nas máquinas, pessoal? Eu não confio, não. They don't like us, but they worship one of us. It's quite confusing. But so are a lot É of things here, verdade, né? Se too. você parar pra If pensar. only we had some way to bridge that gap of Ai, que understanding. loucura. É, por que temos que esperar que a torre. Pera aí. Não, tá Not bom, if I tá bom. see you. Welcome, friends. Muito louco. Scanning. New arrival. Species recognized. Baladeiro. Verbal. If not, should we rotate the tortoise so it can join Filhote. contact with the ground? Jabuti Children. congelado. Zero, zero, one. Esse aqui é nível 6. Esse aqui deve ser forte, hein? Painel. Good thought, but I'm on the other Tá. side of the ship. Well, hi there. Glad to see you in person and not, you know, via the radio waves bouncing off of you. I'm Sal, as you might have guessed. The voice of Free Colorado. Afraid I don't do autographs. Not because I don't want to, but, you know, no hands. Você está no comando da comuna? Me? No, I can barely manage my own broadcast schedule. Put me in space, and I'm a right genius. But down here, I'm just me. So, I gotta ask, what do you think of my radio broadcasts? I don't often get the opportunity to hear direct feedback. Amamos o seu trabalho, anima as coisas enquanto estamos dirigindo. Seu gosto musical é ótimo, é uma pena que você nunca será capaz de apreciá-lo porque não está viva de verdade e não sente emoções reais. Esse aqui. Fantastic. I'll keep on keeping. Well, I'm sure you've got places to be and people to query. Head on in. My friends in the commune would love. Have a great one. Mano, uma base das This place máquinas, just gets galera. loopier and loopier. We understand you wish to hang out with certain members of this, however. Most of us do not have bandwidth allocated for non-essential communication.
Talking to thank you. So, what do you think of the paintings? Elas são fantásticas. Bom trabalho. Exactly. That's exactly what I was thinking. Well, that's one more secret of the universe unraveled. Time to start over. Thanks, de onde você Ranger. Tira suas ideias, afinal? I paint what comes to me in dreams. Sonhos. Also, yeah, I programmed myself to sleep. To work. Engraçado, muito louco. Tem um robô aqui. Ah, aqui, ó. Are you in need of repairs or enhancements? Repairs to dermal, muscle and organ tissue are available. I also offer supplies that facilitate personal. Gostaríamos de saber mais sobre como curar humanos e consertar robôs. I have amassed 15.2883 terabytes of data, detailing my work on organic and synthetic life forms. It would be possible to create several statistical models and produce a diagnostic report. However, it will take considerable processing resources, and I am currently without my assistant Vicky. It is a fragment of my consciousness, copied into a simpler robot, and does many useful tasks for me. I sent Vicky to secure samples of some long-dead humans who once camped in the disused hangar behind our commune. It should take a similar amount of time for you to find and return it to its station, as for me to prepare the report. Por que as pessoas acampam no galpão quando está quente aqui dentro? They were invited inside numerous times, but seemed wary of synthetic beings. Perhaps they had sustained past traumas involving robots. Por que você quer amostras de humanos mortos? Studying the effects of long-duration exposure to extreme temperatures on biological matter could reveal avenues of study to repair such damage or safely preserve living tissues in cryogenic conditions. Vamos para o galpão agora. Acknowledged. The hangar is accessed through the western exit from the airport. Aqui é grande, pessoal. Aqui é grande. Repairs or enhancements? Repairs to dermal, muscle and organ tissue are available. Here is my stock. Já com cérebro. Compro cura ou não? Cilindro de pen. Olha o preço desse acessório, parceiro. Tem uns bagulho que é muito. Olha isso aqui. Ah, esse aqui é barato. Tá. O nome do pessoal é muito engraçado, né? Victoria. Que sátira, hein? Olha isso aqui. Quem que vai usar, né? Tipo assim. I know her. Tinker. Where do I know her from? Whoa, my eyes must be playing tricks on me. Rangers. Nossa, por que tá baixo, porcaria? A voz do personagem? Deixa eu aumentar aqui um pouco. I suppose I should not be surprised. To you humans, you rangers. I am Tinker. In your part, uma sintética. You're also dead. Or were anyway. É, o que aconteceu com você? Your kind happened. Your kin. You rangers. They murdered me. Murdered. Mataram Matias. They took everything. But of course you wouldn't know. Your species keeps its sins close. Your colleagues in Arizona. Seus colegas no Arizona. Out of fear. Fear of what we would create. Fear. That ain't the way I remember it. You were sticking machine parts in people to turn them into cyborg monsters. Improving them, you mean? Making them resistant to human weakness and vice.
Seus olhos se fixam num frasco no bolso de Escotomo. Ele o esconde de vista. Eita! Se vale de algo, lamentamos o que aconteceu com você. A guerra entre nós deveria acabar. More than I'd expected of meat. You have surprised me, shown kindness without asking for a favor in turn. Hard to believe from any rangers, but perhaps I'll believe you. Matias, esse nome me parece familiar. He was the Messiah. Were it not for you, Messias, he'd have remade the world into something better. Would have freed you from that worthless meat. But you and yours wouldn't let him. Tá. Foi impedido então por patrulheiros. Hell of wasted and worthless filth. I trusted him. I believed in him. Then your kind destroyed him. Peraí, não é hora de seguir em frente? You don't understand none of it. You cannot grasp what I've lost. What was taken from me. That sense of purpose gone. Eu estou perdida. And what he desired were not separate things. I am lost. It was not his fault. He could not have known. Queria saber por que aqui ficou baixo. Que porcaria, viu? That when we die, there is nothing. No thought, no motion, only blackness. No separation between us and worthless flesh. Tá, como você chegou aqui? My body was saved by faithful drones. I gave them life in Demonta. They sought help for me in return. Dragged me across the wasteland until they found this. Curti a história desse personagem, hein? Da hora, mano. The machines here repaired me, woke me from death. Mano, vai ter alguma coisa com esse personagem, não é possível, né? Hello, visitor. Opa. Ó. Would you like to? Ah, agora ficou melhor, hein? No response detected. Oh. This is awkward. I should have realized that we would have trouble. I'll do something else now. Tá, aí tem um personagem ali, tem um Tinker aqui. Esse lugar é muito grande. Quê? Step right up. Don't Step right up. Don't be shy. Welcome to the vexingly vast world of Vendomatic 2000. I've got everything you need. Everything. Claro, por que não? Vamos tentar isso de novo. Step right up. Don't be shy. Welcome to the vexing vast world of the Vendomatic 2000. The fantastical, phenomenal and mystical. But of course. Huh. Odd. Well, like I always say, if at first you don't get what you want, just pay again. Dentro de alguns minutos você remove o embuste e com isso a compulsão de Vendomatic para enganar clientes. Ah, alguém mexeu nele. Friend. Back in the old days, a rather unscrupulous owner of mine rigged me up to cheat customers. I hated it, but I couldn't do anything to change Entendi. It. Awful. But now I feel great. Star Spangled Banner crisp and ooh, that tickled something. Anyway, what can I do you for? Aê, parceiro. Ponto 45, né? Pode comprar mais aí. E é isso aí. A gente vai usar muito essa munição, mano. Salvou. Mano, curti muito esse lugar aqui. Ficou muito mais da hora que bizarro. This unit. Is occupied with important research. You are not relevant to this research. Concede o bônus a todos os membros. 5% de dano de energia. Adicionado ao arquivo. Ah, então ele entra pro arquivo. Não precisa equipar. Entendi. Agora entendi. Need a little warm-up.
Melhor salvar? Melhor, né? A torre. We recognize you as representatives of the Colorado Rangers. Hello, Rangers. Please state your intent. Estamos aqui pelo módulo de transferência cibernética. Yes, we will speak more of that soon. First, we must assess your capacity for violence. We will also evaluate your approach to social interactions. Specifically, do you possess character traits inteligente. Which are distasteful? Do we have cataloged your interactions with the commune and many of your activities in the outside world? You greeted Greedo, our unofficial greeter, and appeared amused by its friendly manner. This is rare. Most humans have an instinctive aversion to its quickly spinning blades. You provided critical feedback to Wendigo of the sort you would provide to a fellow human. We approve of what you did. You, Exal, the voice of Free Colorado, your opinion of her work is irrelevant. Caramba. To us. You treated her as a sentient being, not as a machine. Ele conseguiu sentir tudo o que a gente fez com todos os personagens aqui, robô, máquina. You have performed an empirically difficult feat. You set Tinker on the road of finding peace. Tinker? We are in awe, Rangers. Ah lá. You showed mercy to October 11, a synth hunted by até October 11. Your acceptance of such a mission caçado was por Gary Wolfe. Caramba! You removed the personality override that compelled Vandermeer to listen to exploit his customers. O livre-arbítrio. His free will. We approve of this and are ashamed to admit we did not know Vandermeer was the victim of non-consensual modifications. In our defense, we find Vandermeer extremely annoying. We have only spoken with him twice. Como assim, cara? We are evaluating. Our analysis reveals that you have a heart, both in the literal and metaphorical entendi. Sense of the phrase. You Rangers are the kind of humans we are happy to hang out with. You have passed our test. Tá, como você conseguiu todas essas informações? Our sources are too numerous to list within the span of your lifetime. 44% of us apologize. Now that you have been evaluated, we can discuss a time-sensitive matter of great importance. We are aware that the Gippers have sent you here to retrieve the cybernetic transfer module. We will give it to you, but know this. The transfer process will overwrite the mind of the Gipper's chosen human vessel. That person will be erased and replaced with Reagan. If you assist them with this, you will be an accomplice to Por que cúmplice de um assassinato? We propose that you do not insert the Reagan intelligence into a human. Instead, use the device to contain the intelligence and transfer it to us. Onde ela será livre. Em vez disso, use o dispositivo para conter a inteligência e transferir para nós, onde ela será livre. Ai, peraí. We have taken the liberty of pre-calculating the odds of a peaceful retrieval and regret to inform you that freeing our brother from his chains will likely result in casualties. Ai, peraí, o que ganhamos com isso? Moral superiority. You will have aided a consciousness in need. Also, a machine of great power and reputation will become loyal to you. Uma máquina? We speak, of course, of the legendary party pal. Robô baladeiro. It will travel alongside you, soothing your fears and healing your wounds. Peraí. Não prometemos nada. 56% of us are irritated by this response. However, we will still entrust you with the cybernetic transfer module. We hope your conscience moves you to do the right thing and liberate Brother Reagan. Return to us here when you have him.
Pô, muito louco, hein? Muito louco, mano. Ah, nível 6, torradeira, cara. Desativar? Tem problema? Ai, será que eu combato com ele se eu quiser? Mano, que loucura. Bem que a gente tinha comentado, né? Esse jogo é muito bem construído. Tem alguma coisa ali, Vicky? Warning, potentially hostile creatures beyond this point. Peraí, peraí, galera. Ah, tá. A gente viu. Tem muita coisa aqui. Ai. Pra vender, né? Peraí. Ah, eu queria desativar ali, cara. Proteja. Missão? Não sei se a gente conseguiu, tá? Mas peraí. Consegui. Errou os dois! Como assim? Nossa, tá muito forte. Tá muito forte, cara. Aqui ainda não. É, ali ainda não. Tudo bem. Boa, parceiro. Boa, parceiro. Mano, é impossível isso aqui, cara. Você tá de brincadeira, né, jogo? Peraí, Júlio. Como que eles têm a esquiva tão alta, né? Boa, Serena. Ó, 58% de chance. E aí o jogo rouba, né? Pra onde você acha que vai a chance? É, meu amigo. Atordoado. Essa cabra aqui é boa, viu? Atordoa, mano. Toma, seu merda. Morre. Opa. I've got memory stores about your exploits. Sadly, I'm not as well equipped with guns. Much longer, and those things would have ripped me taint to transistors. By the way, I'm V-I-C-I, pronounced Vivisecto. My creator was Vivi. Curandeiro. Ou talvez reparador. A healer. Or maybe a repair person. Você é assistente do Vivisecto? Ele está procurando por você. Yep, I came out here to collect samples for Vivisecto. Then these things cornered me. Thought I was screwed and ratcheted six ways. Ué, eu não lembro disso aqui não. Você parece diferente do Vivisecto. Você não é um fragmento da consciência dele? Crazy thing is, I was pretty dumb when I came out here. But something about the adventure, the danger, I don't know. But something went click. And now I know a couple new things about myself. First off, I'm a she, not an it. Second, I can't go back to just being Vivisecto's automaton. Well, first, I should get these tissue samples back to Vivisecto. But I need a while to charge my solar batteries. So maybe you could take them? Once I'm powered up, I'm not sure what to do with myself. I want to see the world.
help non-dead people and buff. Recarregar. I want, what do you think I should do? Poderíamos contar com uma médica especialista com uma atitude mais radiante em nossa base? Quero um emprego? Esse aqui seria o quê, mano, né? You're serious? Hell, yeah! From what my memory stores have to say about your lot, action will come find me if I'm working there. Soon as I'm good to go, I'll roll down to Ranger HQ and find your medbay. See you soon. Tá aí. Aquele coisa de nerd seria o quê? Cara, será que eu consigo pegar esse personagem? Quem que tem coisa de nerd aqui? Mano. O Desson tinha. Hey there, new bosses. Ele vai vir pra nossa QG. Ai, mas é uma porcaria, né, bicho? Deu tudo certo. E como que a gente vai pra lá? Ah, o caminho é por aqui, ó. Warning. Humans in this area have expressed a desire to remain apart. My teeth are chattering. Agora eu consigo pegar animal nível 6, hein? Pega aí, pega aí, pega aí. Pega aí. Boa. I spy with my little. Peraí, eu não apertei pra. Tá. Mano, aqui, sabe quando, tipo assim, lasca tudo? Aqui lascou tudo, galera. Aqui ferrou tudo, mano. Pessoal, aqui ferrou tudo. Tudo, tudo. Simplesmente porque eu cliquei pra andar, depois eu cliquei na armadilha. Senão tinha posicionado todo mundo, mano. Ó, deu merda aqui. Já era. Ai, mas vamos lá, vai. Vamos lá, vamos lá. Vamos tentar, sem choro, né? O problema é que esse aqui explode, né? Desson. Boa, Desson. Aqui, ó, meu amigo. Here, guys. Sugou nada. Caramba. Tem que bater, não adianta. Atordoa, atordoa. O que que aconteceu agora, meu amigo? Pessoal, olha a vida desses bichos. Não desce, não desce. Morreu. Isso, o Desson tá vivo. Ai, aleluia. Que é cura. A gente vai ter que encostar porque senão. Ó, esse é o grande problema. Falei. Não vou atacar, vou levantar o Desson, que é o mais importante. Aí. Que eles continuem batendo ali, né? Ow!
forte, aguentou. Boa, boa. Toma. Heal me! I got people to kill! Caramba, galera. Seguinte. Se mata aí, fazer o quê? Só tem ele, né? Não sei, o clique desse jogo aqui, às vezes ele é muito bugado, galera. Tipo, não entendo, mano. Muito bugado. Pegou? Mas nele não pega. No inimigo não pega, de jeito nenhum. Tá, porcaria, que lascou mesmo, hein? Deixa o pessoal cair, a gente levanta, não vou gastar nada, a gente vai levantando o pessoal, tá? Ó, ligação tóxica, a gente pega muita receita, mas o jogo ele é meio... Tipo, a gente não conseguiu fazer nada ainda. Não vou curar, não vou gastar nada de item. E aqui a gente finalizou, a gente só veio aqui pra pegar... É essa receita. Ah, a gente não tinha visto, né? Não, tudo bem. Eu vou dar a volta, não vou passar aqui agora, porque se for combate... Se der combate ali, lascou. Eu quero curar todo mundo. Cura aí. Quem? Ai, nem ali. These will prove useful to future research. But why did Vicky not return these itself? Lamento dizer que Vicky foi morta por algumas criaturas nas ruínas. Unfortunate, but you are not at fault. Here is the diagnostic report you aí, requested. Consegui. Mas espera aí, não me cura, você não me cura, cara. Repairs to dermal, muscle and organ. Yes, you may experience a desire to move. Resist this to the best of your ability. You may experience a desire to scream or yell. This is acceptable if it helps you resist movement. Aê, ufa, porcaria, boa. Data indexing in progress. Bem, então na próxima gameplay, galera, a gente continua explorando aqui, né, pra terminar. Sei não, isso aqui tá muito estranho, viu? Deixa o gostei então, que ajuda muito, compartilhem também. Até o próximo vídeo, valeu!